Aliás, o senhor Martinho costuma dizer o seguinte: criar ave não é pegar o macho, uma fêmea e pôr no viveiro grande, maravilhoso, e pôr uma boa comida. Criar ave requer estudo, pesquisa e observação. Porque são animais vivos, com personalidade e com índole, podemos dizer. Ele pode não se dar bem com o vizinho. Você muda ele do lugar, ele vai reproduzir melhor, daquele lá ele não vai reproduzir. Ele pode não se dar bem com aquela fêmea, com aquele macho. Olha, então é necessário observar também, não apenas colocar lá e achar que tudo vai dar certo. E viajando a São Paulo com Ampligen, claro, chegamos em Itatiba, que é um dos centros aí de criação de aves exóticas do Brasil. E do meu lado, o Rogério Ventura, que você ainda não chegou no nosso canal, está chegando hoje. Com certeza vai mudar um pouco aí, porque o Rogério é um grande criador de citacídeos. E seja bem-vindo a Bio Pássaros Mansos Pet, Rogério. Eu que agradeço a oportunidade, o convite, a visita, a quebra de estar querendo, e estou muito feliz e honrado também. E a Ampligen te manda uma lembrancinha. Você me falou em off que conhece o Danilo, o João, o Alvalério, que está proporcionando essas visitas em São Paulo, e a gente fica feliz por ter esse apoio na ornitologia, né, Rogério? E um grande abraço para o Danilo e Valério, que eu conheço pessoalmente, amigo. Já almoçamos aqui algumas vezes em casa. O João, acho que eu não conheço, mas um grande abraço e parabéns pelo trabalho. E outra coisa, pessoal, antes de nós mostrarmos aí o belo criador, que é o criador aqui Ventura, do Rogério, eu quero mostrar os bastidores. Gira lá, Maurício, olha os bastidores. Ô, pessoal, vocês estão na tela, vocês estão na tela. É muito importante esse apoio na ornitologia do Laet. A esposa do Rogério, como é que é o nome? A Márcia. Aqui está o Nilton Silva e a Roseli, que é a Rose, mais conhecida por Rose, que é a esposa do Nilton. O apoio que nós estamos tendo, além da Ampligen, do Laet e do Nilton e da Rose, que é onde que eles nos proporcionam, a mim ou ao Maurício, também de ficar hospedados. Maravilhoso esse apoio que vocês nos dão na ornitologia. E o Nilton vai segurar o presente do Rogério. E agora nós vamos começar aqui na Bio. Se você não deu um joinha, agora vocês vão dar. Olha que impressionante estas imagens. Chega lá. Prestem atenção. Merecemos a inscrição. Merecemos que você compartilhe o vídeo aqui do Rogério. Porque é maravilhoso você ver uma colônia de... Põe a mão lá dentro. Posso pôr a mão? Pode, pode abrir, põe a mão. Pode. Sério? Eles vão me morder? Pessoal, eu fiquei até quietinho. Tô emocionado. Rogério, me conta o que é essa maravilha dessas aves, essas maravilhas. São aves, nós criamos e montamos a colônia, que agora vamos criar em colônia. São aves dóceis, aves mansas, mas tem que ter o cuidado desde filhote estar ali junto, né? Não pegar dois casais adultos e se arriscar em montar uma colônia, né? Porque o grande Alexandre é uma ave espetacular, forte. Ela é uma mini arara, vamos dizer assim, para você que está do outro lado. Ela... Algumas arriscam umas palavrinhas. Pois é. Como o ringneck, alguns também, né? E aqui você colocou, então, vai ter quantos casais aqui? Eu não cheguei a contar, mas... Aqui você... tem mais fêmeas que machos. E pode isso? Pode. É. Então eles vão fazer o acasalamento, você vai pôr os ninhos todos aqui e vai criar em colônia. Isso aí. Não, eu estou preparando um viveiro maior para eles. Ah, isso é bom passar para o pessoal. Mas aqui elas estão acostumando a viver juntas. Isso, porque elas estão na idade sexualmente reprodutivas agora, né? Ah, já então, estão? Agora estão. Já com o colar já está formado. Né? Vocês notam, pessoal, a diferença, ó, dos machos. Para quem é leigo no assunto de grande Alexandre, o macho ele faz o colar, vamos falar assim, lembrando o nome dos ringneck, e a fêmea não. Olha aqui uma fêmea.
A fêmea, ela tem a mancha lá vermelha na asa, mas não tem o colar. Vocês notem que aqui no nosso canal é bom porque a gente sabe também do que fica falando, das aves, né? Nós somos criadores também. Olha o bonitão lá. São mansos, dóceis. Foram todos criados na papa, né, Rogério? Então está aí. Para começar esse vídeo espetacular, além dos grandes Alexandre, aqui me chamou a atenção porque vocês vão ver uma imagem inédita. Inclusive ele estava tratando os filhotes, Maurício. Eu acho que ele vai tratar. Tenta de longe, ele se consegue, ele está tentando. Está no processo de ele tratar os filhotes. Isso, Rogério, eu só estou vendo aqui assim, porque o Hooded é um psitacídeo de pequeno porte, ele é australiano. Tem vídeo no canal, inclusive, até o Aníbal Rolim, que é teu amigo, explicando da dificuldade de criar. Me explica essa cena que o pessoal está vendo lá na tela agora. Me explica essa cena aí, como pode o casal criou? Então, essa ave, ela é originária do deserto da Austrália, né? Ela cria em cupim, vários metros de profundidade. Elas chocam bem, pelo menos as nossas chocam bem, e até 3, 4 dias de idade, a mãe dorme com eles no ninho. Mas depois disso, pela própria natureza, ela dorme fora do ninho e os filhotes acabam morrendo, na nossa região, morrendo de frio. Então a gente coloca essa placa, um aquecedor de ferralho. Inclusive tem 3 filhotes aqui dentro ainda, são 6 filhotes. 6 filhotes um casal? É. Aqui merecemos a inscrição de verdade, se você não fez ainda. Aí você faz essas placas aquecedoras, isso? É, porque daí eles dormem tudo ao lado da placa. Quentinho. É a placa de 5 watts. E cria normalmente. Cria então. Normalmente, eles tá saindo do ninho lá agora. E eles mesmo trataram todos os filhotes? Todos, tá tratando ali, ó. Olha lá, o macho tá tratando os filhotes, pessoal. Então é impressionante, olha lá, é impressionante, olha lá, essa cena. É, Rogério, que bom que você conseguiu nos proporcionar, porque o canal, o da Bio, está crescendo tanto e é devido a vocês, mostrando essas particularidades. E eu, de todas as visitas, olha lá, olha o tratando, de todas as visitas que eu faço, ainda não tinha conseguido mostrar. Olha a fêmea lá, pessoal, a fêmea do lado lá do filhote. A fêmea vai tratar ali. É. E é impressionante criando 6 filhotes de Hooded. Isso aqui daria um vídeo só deles, mas já acho que deu para o pessoal ter uma noção. E Rogério, parabéns, como que você conseguiu montar um casal que se adaptou e criou. Isso é maravilhoso. Também agradecer aos amigos, que a gente sempre aprende com os criadores, né? Tem um amigo nosso que, infelizmente, né, pela vontade de Deus, ele partiu. Ele partiu, né? O senhor Manuel das Neves. Conheci português, ele. E ele põe uma lâmpada embaixo para aquecer os filhotes, para manter aquecido os filhotes. Então você vai com aquilo. Deve ter um outro criador, que chama Andrei também. Andrei Naves, um abraço para ele. Andrei, a placa. Então são outros criadores que vão arrumando e a gente também vai adaptando, vai melhorando. E é uma coisa simples, você pega uma extensão de fio, liga na tomada, a placa você compra no Mercado Livre, normal, uma placa de terrário, que é para quem tem uma cobra, alguma coisa em casa, 5 watts, pronto, resolvido o problema. E a alimentação, já que esse casal está criando tão bem, eu estou vendo que é uma alimentação, você é daqueles criadores que pensam que nem a minha pessoa, menos é mais. O que você fornece para essas aves? Uma mistura de semente ou o que mais? Então, nós normalmente, podem reparar, é só estruzado. Certo. Nós temos no Brasil estruzadas muito boas. De várias marcas. Várias marcas. Acho que o Brasil é um dos pioneiros nisso. Então, nós temos que valorizar bastante essa pesquisa de todos os empresários dessa área. Eu, em particularmente, uso a Nutrópica, mas tem outras marcas muito boas aqui no nosso Sudeste, tem no Nordeste, tem no Sul do Brasil.
Sim. De marcas espetaculares. E a sementinha que está é a tipo uma sobremesa. É um cuidado, é um mimo, vamos falar assim. Talvez até porque eles são granívoros, né? É, na época do filhote. Isso, porque eu também penso assim, como são granívoros, quem sabe de vez em quando é bom mesmo. Isso, é isso aí. E assim... Água, importante água, a gente usa água automática. Agora, nós estamos colocando uma fase que um pouco antes que precede a produção, a reprodução, a gente coloca água com vinagre de maçã. Olha só, uma então, dica importante. Inclusive foi o Valério mesmo. O Valério? Foi o Valério, isso. O Valério, uma época nós fizemos um check-up de exame e toda ave que está em ambiente doméstico, ela pode criar um fungo, que é natural. Natural. Então, a água, o vinagre, ele até para nós, se tomar isso, ele é ciência, né? É isso. Então a gente dá durante 20 dias vinagre de maçã para as aves. Isso eu nunca, nenhum criador tinha me passado, nem eu não sabia. Você vê como é que é importante as nossas visitas. É. Foi o Valério, eu acho que, se eu não me engano, Farmaveta, não me lembro, que é lá de Maringá também. É, Maringá também, verdade. Então ele falou, Rogério, é simples, vinagre de maçã. Vamos seguindo então, Rogério, para continuar, porque... Mas isso aqui é uma colônia também. Ah, outra colônia aqui, pessoal. Colônia de ringneck. Os dois casais aqui reproduziram muito bem esse ano, inclusive, os dois casais. Um detalhe interessantíssimo, você me chamou a atenção e foi legal. Então, ringneck é possível criar em colônia desde que você faça todo o processo de começar lá desde novos, montar os casais, isso? Eu fiz... Graças a Deus deu certo. Não só com essa espécie, com outras também. Isso, então tem que ter esse cuidado, pessoal, porque assim, ó, não é você pegar uma ave de várias voadeiras, largar numa voadeira só, que vai acontecer problemas. Aliás, eu sempre costumo dizer o seguinte, criar ave não é pegar o macho, uma fêmea e pôr no viveiro grande, maravilhoso, e pôr uma boa comida. Criar ave requer estudo, pesquisa e observação. Porque são animais vivos, com personalidade e com índole, podemos dizer. Ele pode não se dar bem com o vizinho. Você muda ele de lugar, ele vai reproduzir melhor. Daquele lá, ele não vai reproduzir. Ele pode não se dar bem com aquela fêmea, com aquele macho. Olha, então é necessário observar também, não apenas colocar lá e achar que tudo vai dar certo. É o bem-estar, então, das aves, que eles vão só reproduzir. Para nós seguirmos aqui, vamos mostrar já um casal de King Parrot, que é um citacídeo também com uma cor deslumbrante. É, eu adoro. Aqui é um... príncipe das aves. É, eu acho que já está no próprio King, é rei, né? É um citacídeo que chama a atenção, está presente aqui. A gente coloca esses troncos para eles brincarem um pouco. O puleiro a gente procura usar mais natural, que é de goiabeira, ou jabuticabeira. Tem sanção do campo. São detalhes que vão deixar a ave tranquila. Mais tranquila no seguinte sentido. E o exercício para a própria musculatura da pata, o mais grosso, mais fino, de agarrar. Até porque o psitacídeo, uma das características do psitacídeo é roer, né? E ele precisa também. Nós vamos seguir aqui. Isso aqui, ó. O tamanho legal, nós vamos falar. Isso aqui é uma opalina esmeralda azul, cabelo de ameixa. Olha aqui uma raridade, vamos sair, vamos deixar o marido chegar. Fala dessa raridade aí, Rogério, pode falar. Isso aí nós adquirimos de um criador nosso, amigo nosso, muito respeitado, Fábio, da fazenda Betel. É uma esmeralda azul opalina, cabeça de ameixa. Esmeralda azul, isso é raridade, pessoal. Cabeça de ameixa, é um filhotão ainda? Então, é uma fêmea, é um filhote de 2022. Imagina depois de adulto que a tonalidade vai ficar, já tá bonita assim. É. E é muito raríssimo, porque a linha dos cabeças de ameixa que vão seguir aqui ao aqui lado. É uma colônia também. Aqui é uma colônia. Também colônia. Cabeça de ameixa. Aí são três fêmeas opalinas e dois machos portadores de opalino. Então aqui você vai tirar os bons opalinos. É, e já é o segundo ano que reproduzem muito bem em colônia. Pessoal, a particularidade hoje desse primeiro vídeo aqui no Rogério Ventura
É isso que me chamou muita atenção, a criação então de aves espetaculares em colônia. Aqui ao lado chama atenção, fala dos Barnardes aí. São Barnardes, mutação azul, uma ave muito linda. Chama atenção de cara, né? O Barnard, assim, como é que é? Você já conseguiu criar? Como é que é o processo? Já. Eles mesmos criam, eles vai pra chocadeira. Viu? É da família da Rosella, podemos dizer assim. Ele cria igual uma Rosella normal. E essa linhagem azul já é uma mutação também mais recente, né? Então, inclusive, você... na Europa já tem. Eu não sei se no Brasil já alguém já importou o Barnardo Zonares, o Porte Limpo Azul. Deve. É uma ave muito bonita. Deve ser muito bonito. E aqui, vamos, nessa ala aqui, vamos encerrar com outro que citacídeo. Vamos voltar aí também. Mas aqui, Ventura, fala para mim desse citacídeo. Um regente, duas fêmeas. Esse regente, ele é portador de lutino. Com duas fêmeas. Eu pus ali para ele escolher a qual ele quer acasalar aí, daí a gente separa a outra fêmea. Esse é um detalhe interessante, né? Para quem está do outro lado nos assistindo. Quando a ave escolhe o seu parceiro, tem outro resultado. Tem outro resultado. Maravilhoso, não tem como comparar. E aqui tem mais uma raridade, aqui são os barrabandes. Fala desses barabandes aí, porque tem uma cor diferente, uma mutação aí que nos barabandes é rara, né, Rogério? É um barrabã oliva, né, um verde cinza. Dá pra ver, ele tá na tela lá, pessoal. São dois casais aí, também é uma colônia de dois casais. Barabande oliva, eu não tinha visto. Ele é muito bonito. Chama atenção porque dá aquela... O diferencial do amarelo e do vermelho ali, né? O amarelo fica mais intenso e, né, contrasta ainda mais com o verde e oliva, né? E ele tava esperando a gravação, olha, ele virou. Agora vocês notam a diferença lá no fundo, ó, no chão, tem um barrabande, daí é um macho verde, né? Normal, olha ancestral. Na cor padrão ancestral. Nota a diferença, agora ele tá lá em cima, o oliva, Maurício. Fantástico, olha a diferença e a tonalidade, o que faz uma mutação. Por isso que, de novo, falando que nós somos criadores de arte, vamos dizer assim, né? É uma arte que nós, criadores, aqui a gente faz. Eu quero assim, Rogério, aqui no teu criadouro, é fantástico o que a gente está vendo de diferenças, mas tem algumas particularidades. Que aqui no Rogério nós vamos fazer, vai ter dois vídeos, vai ter parte 1 e parte 2. Então, para nós iniciarmos essa saga aí da visitação a São Paulo, aqui em Itatiba, com o Rogério Ventura, do criador Ventura, lembrando que o contato dele vai ficar no chat, logo no topo. Você pode falar, ele vai estar à disposição, claro, na medida do possível. Então você pode entrar em contato diretamente com o Rogério para tirar suas dúvidas, adquirir as suas aves. E aqui para encerrar esse vídeo, ó, várias mutações de ringneck disponíveis. É só entrar em contato com o Rogério para vocês terem uma noção. Então tem essa disponibilidade. É só você falar, com certeza ele vai dar atenção, porque vocês assim vão dizer, são criadores grandes, não vão dar atenção para nós iniciantes. É o contrário, nós criadores precisamos de você que está pensando em iniciar na ornitologia. Obrigado, Rogério, nós vamos encerrar o primeiro vídeo, por estar aqui com nós, passando informações importantíssimas dos Rudas, dos grandes Alexandre aí, que me chamou muita atenção. E isso que é o bom da ornitologia. Sim. Nós criamos aves, essas aves exóticas, há mais de 25 anos. E se não fosse amigos bondosos e pacientes conosco, que nos ensinaram, nos deram dicas, a gente não conseguiria ter sucesso. Eu acho que todos nós devemos, né, em qualquer segmento do nosso trabalho, fazer isso, né? Ajudar sempre é bom, né? Não custa. Na verdade, a gente quer ajudado. E isso que é o mundo da ornitologia, nós aqui do canal,
procuramos mostrar o lado bom, porque tem muita gente que fala mal de nós. Sim. E é um trabalho, uma profissão como a outra qualquer. Criação de aves gera empregos, mais de 2,8 milhões de empregos no Brasil. Então, você que está do outro lado, curta, compartilhe para mostrar o que é uma criação de aves, a importância, e que bom que você está aí curtindo o nosso canal. Obrigado pela grande audiência, não só no Brasil, mas também no mundo.